Olá, meus queridos, neste vídeo nós iremos fazer aqui para vocês, né, um delicioso, bem simples escabeche, né? Vamos fazer aqui uma sardinha de panela de pressão. Temos aqui, né, a sardinha, 1 quilo de sardinha fresca, né? Também temos aqui tomate, temos aqui cenoura, cortados em rodela. E aqui também, né, temos aqui meio copo, né, de azeite e meio copo de vinagre. Temos aqui um molho de tomate, 2 cebolas cortadas, 2 pimentões, temos aqui um pouquinho de colorau, de tempero temos aqui também alho e sal. Esses são os ingredientes que nós iremos aqui colocar no passo a passo. Muito simples, muito gostoso, adiciona tudo isso em camadas em uma panela de pressão, deixa ali cozinhar de 30 a 40 minutos, depois você vai ver o resultado. Acompanha aí no passo a passo. Ó, em uma panela, né, eu tenho esse hábito. Eu untei um pouquinho com azeite aqui no fundo, né? E agora eu vou colocar aqui umas camadas de cebola, né? Eu tô filmando aqui, vou fazer de tudo para não balançar muito. Vou fazer aqui umas camadas de cebola, tá? E aí depois vamos aqui acrescentar a nossa sardinha, né? Coloca aqui um pouco de, né, cenoura. E aí vamos acrescentar aqui também um pouco de pimentão. Algumas rodelas de tomate. Mais sardinha. Coloco aqui mais um pouquinho de tomate. Vamos tentar fazer aqui umas 3 camadinhas. Vamos finalizar com o que tem, né? A última camada. Dou aqui só uma espalhada. Jogo o restante. Aí depois de tudo isso aqui, aí no final aqui no nosso molho de tomate, vou acrescentar aqui, né, uma xícara, ou seja, meio copo de azeite. E meio copo de vinagre. Colorau. Pimenta do reino. O alho. E o sal aqui é a gosto, tá? Esse tempero aqui eu coloquei porque é a gosto, tá bom?
Contempla. Aí eu vou mexer, né? Para concentrar bem essa. E vou colocar aqui um copo de água. Aí eu vou tampar, né, a minha panela. Muito simples. Levo o fogo. Depois que pegar a fervura, né, abaixo o fogo, 30 minutos. Depois você acompanha aí. Ah, pessoal, também quero mostrar aqui algum dos fatores que acontece toda vez que você vai fazer um processo de realizar um prato, né? Tem aqui uma pia, né? Ó. Temos aqui uma loucinha, né? Isso faz parte. Então, todo o trabalho tem os seus resultados, tá bom? Vou lavar essa loucinha enquanto ela vai cozinhando. Prontinho, pia vazia, louça lavada, né? Ó, tá aí, ó. Agora é só secar. E guardar, e a patroa fica muito feliz. Vai na cozinha organizar, vai preparar o almoço, mas tem que ter trabalho, organização. Limpeza é fundamental. Deixar tudo limpinho. Olá, meus queridos. Depois do processo do cozimento, né? Deixa a panela perder toda a sua pressão, né? Não precisa nem atirar o vapor. Pode ver que tá sem pressão. Vou abrir a minha panela. Uau! Tá aqui, ó. Né? Esse prato, ele está maravilhoso. Só que aí, o que eu vou fazer? Eu tenho uma vasilha ali, ó, de vidro, aonde eu vou colocar para vocês depois apreciar, tá? Então, eu vou fazer aqui um processo de vou colocar ela lá e depois vocês acompanham aí, passo a passo, tá bom? Tá aí, pessoal, né? Acabamos de aqui colocar aqui numa travessa de vidro para vocês acompanhar nosso escabeche, né? Olha que coisa mais linda. E não pode faltar, né? O chantilly da cozinha. Aquele cheiro verde, ó. Ó, que coisa mais linda, ó. Ó. Espalhando, eu tenho certeza aí que está causando em você água na boca, né? Que maravilha. Minha esposa vai me ajudar aqui, que eu vou deixar, né, ela acompanhar aqui. E eu vou colocar um pouquinho lá para vocês acompanhar. Vamos ver como que ficou. Eu gosto, ó.
Olha aqui, alguns legumes. Vou colocar aqui umas duas, olha, está desmanchando, ó. Tem kiborzinho, né? Ó, que maravilha. Vamos comer agora. Cozinhou muito bem, tá? Ó, consistência aqui, ó. Ó, desmanchando, ó. Coisa linda, ó. Ó. Os espinhos desmancham, ó. Ó, maravilha, tá? Então esse foi o nosso prato de hoje, tá? Temos aqui alguns escabeche, muito simples, tá? Na culinária maravilhosa, tá? E para acompanhar, né, temos aquele feijãozinho, né? Aquele quiabinho com carne moída, aquela polentinha e aquele arroz fresco, né? Maravilha, comidinha aqui da sogra, né? Olha a criança aqui, ó. Deixa eu... Ah, pô, tudo, né, Arthur? Tá bom esse negócio, Arthur? Rapaz, hein? Não sobrou nem pros cachorros hoje, hein? Tá fazendo aí, bebê? O prato você comeu, né? Que maravilha. Vamos lá. Isso, garotão. Rapaz, hein? Tá aprendendo depois que comer. Né? Depois que come, tem que lavar, né? Pra ajudar aqui. E o prato seu, você vai lavar também? Coloca ali na gaveta agora. Aqui, ó. Isso, garoto. Lava o prato lá pra nós. Bem lavadinho, hein? Tá bem difícil. Encosta o prato aqui, ó. Isso. Fica mais fácil você, ó. Lava as bordinhas tudo aí. Tem um problema aqui lá embaixo, aqui, ó. Tem que segurar aqui, ó. Tá. Já enxágua lá, o bichão já tá limpo, já. Vai. Ô, papai, acabou ainda não. Acabou ainda não? Tem que lavar bem lavadinho, né? É o olha, meninão aqui do pai, né? Lavando o pratinho dele que comeu, tá aprendendo aí os bons modos. Vai secar também? Seca aí pra nós. Ó. Arthur, pede pro pessoal lá se inscrever no canal, curtir lá. É mesmo, inscreve no canal aí, dá muito like. Outro dia a gente fazer uma caça de tesouro de Nerf. Ou fazer uma caça de tesouro? É. Maravilha, hein? Dá um joinha aí, dá tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Um beijo, um abraço. Tchau. Fala coisa linda. Um abraço para você.
vocês, um beijo, tá? E até o próximo vídeo. Até mais!